Mano, sem muito segredo. Cadê? Tá gravando? Óbvio que tá. Sem muito segredo. Sou veterano do Okabe, cria do Rio. Mano, acabou de lançar o som dele do Toji, que ficou pica. E agora ele soltou o som do Sou veterano. Letra, voz, composição do Okabe, mix e master do Next, direção visual do Darkus, edição pelo Darkus, MDS, Caruso, Rian e Aizawa. Beat do Black, thumb do Daik, ilustração do tamanho do Akazin, legenda personalizada do YouTube do D da Haruki. Então, sem muita enrolação, mano, por favor, fortaleça com o seu like, tá ligado? Aqui... Bala. Vambora. Ah! Sou veterano. Let's go. Cadê? Rio de Janeiro. Ih, olha lá, tropa de elite. Rio de Janeiro. A respiração. Sem jogo. Propopom! Bom, esquece. Começa finalmente após a morte do dragão. Rokuhara Tandai contra Brahma. Ó. Que flow, tá? Vai não. Se embaçaram pra caralho. Foda. Aí tomou. Morrendo, é foda. Nossa, porra, o Okabe tá em outro nível. Cria do Rio. Foda, mano, bizarro. Acabou? Ah, infelizmente acabou, velho. Caralho. Mano, acabou. Mas, tipo assim, Okabe amassou. O Okabe tá, eu acho que no prime dele, não é possível. Soltou um som do Toji, que foi o melhor som do Toji que teve. Soltou agora um som do. Soltou agora um som do. Do Sou Veterano, cara. O Okabe tá no prime. Ficou muito foda. Mano, eu gosto muito do Sou Veterano. Só que eu acho que ele foi, tipo. Morreu muito rápido, tá ligado? Morreu muito rápido. Mas fora isso, um personagem foda, muito bem aproveitado. O Okabe. Porra, o Okabe. O Okabe, continua, pelo amor de Deus. Para não, Okabe.